NBA começando, Chuazeiros, rodada maravilhosa, porque já tem final de conferência decidido. Chuazeiros, bem-vindos. Obrigado pela sua presença. Já aproveita para seguir a gente nas redes sociais. Ô, Manuela, você tem que seguir as nossas redes sociais, porque é muito bônus ter a Manuela. Fala um momento fofura, só isso. Ah, ela é muito fofa. Siga o canal Chuá, se inscreve nas nossas redes sociais. Liga aí o sininho pra você receber as notificações. Só que a gente quer falar o quê? Do jogo. Então, Gabriela, é você que começa. Miami Milwaukee. Miami Milwaukee, o time mais descansado dessa bolha. Maravilhoso. 4-0 Indiana Pacers, 4-1 com Milwaukee. Vou falar desse último jogo. Miami ganhou de 103-94. Eles tiveram um pequeno empecilho no quarto jogo que eles perderam, mas porque o Grego se machucou, não jogou o jogo 5. E aí, como o Guilherme falou outras vezes, é meio complicado quando o melhor jogador do time sai, porque pra você se adaptar no jogo é meio complicado, mas... Parece que a bola, né, sai da mão do Antetokounmpo, né, e aí o time consegue jogar um pouquinho melhor, aparentemente, mas a gente tá falando de um Miami que veio aí forte, e eu vi aqui uma estatística muito boa, que desde 1999, é o pior time classificado a chegar numa final de conferência. Ele ficou em quinto classificado e chegou numa final de conferência. Nesse jogo, Jimmy Butler com 17 pontos e o Dragic com 17 pontos também, com o Jay Crowder 16 pontos e o Harrell com 14 pontos. Ou seja, eles estão metendo bola pra caramba e estão defendendo super bem. Ou seja, o que será que vamos encontrar contra um Boston? Eu acho que a única vantagem que eles têm agora é que eles estão descansados. O jogo vai ser agora terça-feira. Eu não sei. É a única série que eu não faço a mínima ideia do que vai acontecer. Miami está praticamente igual a Manuela. Por favor, mostra a Manuela. Tá descansadão, suave, só esperando o Boston só. Mas é uma vantagem. Não sei se, óbvio, é uma vantagem acho que nos primeiros jogos. Depois eu acho que a série meio que se iguala, mas... O Boston também, ele não tem uma diferença tão grande de jogos. O Miami jogou 9 e o Boston jogou 11. Então são duas partidas só de diferença. É óbvio que o Boston gastou muito mais energia pra ganhar do Toronto do que o nosso querido Miami gastou para ganhar do Bucks. É um pouco triste, né, a campanha do Milwaukee, que foi a maior campanha da temporada. Não sei o que eles vão fazer agora nessa nova temporada, quem que eles vão contratar, quem que eles vão mandar embora, vamos ver. Eu já acho que Miami não vai ter tanta vantagem assim, né, porque o Boston jogou na sexta e o primeiro jogo é só na terça. Então, assim, é tempo para recuperar, dá para dar o sabadão livre para a galera, massagem, fisioterapia, só colocar o pessoal que não jogou mesmo para bater uma bola, porque senão eles acabam perdendo um dia, né? Na verdade, a vantagem para mim de ter colocado o primeiro jogo da final só na terça-feira é para o Boston, que tem aí mais alguns dias para recuperar o Gordon Hayward, que já está na bolha de volta, né? Ele tinha torcido o pé, saiu para tratar... e provavelmente acompanhar o nascimento de um filho, mas é mais um jogador, né? Vamos lembrar que das vezes que a gente via o Odilei jogando, vai ser o Gordon Hayward. Então vamos seguir para Boston e Toronto, né, Gui? Boston e Toronto, jogo 7, espetacular essa série, né, gente? Como a gente previu, qualquer coisa que fosse menos de 6 jogos seria um fracasso para essa série. Começou 2-0 para Boston, né? A gente falou, já foi. Aí o Boston ainda... dominou o terceiro jogo, mas o Anunoby meteu aquela bola lá que deu vida pra cara que é campeão. E quando você dá vida pra cara que é campeão, a gente já comentou em outras rodadas. E aí, quando você pode matar o seu adversário e você não mata, a chance dele voltar e tentar te matar é muito grande. E foi o que quase aconteceu, né? Mas a equipe do Boston realmente jogou muito melhor durante a série toda, né? O Nick Nurse tentou um pouco de tudo, taticamente, pra mudar a situação. Conseguiu algumas vezes, mas eles meio que insistiram em algumas situações, como no 1-1 do Siakam, que não estava funcionando porcaria nenhuma. Ele continua insistindo nisso e acabou perdendo muitas bolas. No último jogo, foram 18 bolas perdidas para o Toronto, dos quais resultaram em 33 pontos só dessas bolas perdidas. Se a gente pensar que a equipe do Boston fez 92 pontos no jogo, mais de 30% da pontuação veio desse tipo de situação, né? Então é muita coisa, principalmente para um jogo de playoff. E aí nós tivemos o Jason Tatum maravilhoso, que joga de uma maneira plástica, muito bonito de ver jogar.
terminou com 29 pontos, 12 rebotes, 7 assistências, 4 bolas de 3, e o garoto de 22 anos parecia que já estava jogando a sua 10ª série de playoff, né? Jogou que nem um veterano, sensacional que ele fez esse jogo. E agora, com essa moral que ele tá, vai chegar a jogar contra o Miami redondinho. Eu até ontem, a gente fez uma live, né, bro? Falei, ó, ainda não vou dar uma previsão aqui, porque eu preciso dar uma estudada um pouco mais a fundo, porque isso aqui vai ser decidido no detalhe. O time do Boston tá com a moral lá em cima. Vamos falar aquela clássica camisa pesa. Final de conferência, filho. Qualquer coisa. Agora tá todo mundo no lucro. E não tem fator quadra, gente. Então, assim, muitas das coisas aí que a gente viu não é uma realidadezinha, né? Porque a gente sabe que pesa, né? Pesa você jogar. É diferente você meter uma bola no jogo 7 na casa do adversário e na sua casa, né? Ou campo neutro, né? Sabe? Amistoso, então, sem ninguém gritando. Já que você falou isso... Guilherme, você sabe. Pensa no jogo lá em Franca, Guilherme. Pois se aquele jogo lá em Franca fosse em campo neutro, sem torcida, ia ser diferente. Exato. E não, e só a gente pegar a série do Toronto. A série do Toronto e Boston, todos os vencedores foram os que jogaram, teoricamente... Fora de casa. Fora de casa. Porque quem a vantagem era do Toronto. Campo? Dois primeiros jogos era de mando de Toronto. Boston ganhou. Aí os dois, o terceiro e o quarto era de mando do Boston. Toronto ganhou. E assim foi indo. É, acho quadro. Que é uma série que a gente não tem como falar quem vai ganhar, gente. Sério. É tudo. Mas daremos palpite, porque a gente não fica em cima do muro. A gente dá opinião com informação pra você. Pra minha opinião, é Miami, é nóis. A Carol vai tirar lá no tênis quem que vai ganhar. Já. Pega tênis lá. Não, eu já ia falar que nas minhas previsões, eu tô com uma sensação do Boston que não tá boa. Se for pro Boston ganhar, que passe o Lakers, né? Porque aí vai ser legal de assistir Lakers e Boston. Se o Miami passar, que passe o Clippers, que eu quero ver Miami e Clippers. Mas eu vou te falar que, assim, é 50-50, mas eu acho que o Miami leva, assim, mas é muito pequenininha essa porcentagem, mas é bem difícil. A gente até comentou ontem na live aí o Gui, os favoritos eram Boston e Milwaukee, corria por fora Toronto, Toronto e Miami. Dito e feito, Miami chegou na final, Toronto quase tirou o Boston, então assim, eu acho que dos quatro, o único que saiu de uma forma zoada foi o Bucks, porque o Toronto saiu com muito respeito, chegou até o jogo 7, perdeu ali no detalhe, excelente série, e vai ser um jogaço, no último minuto, exato. Vai ser outro jogo no detalhe, tem grande chance de ser um 4-3 aí, essa série. Sem ver o joguinho que eu queria ver ainda, mas pra mim dá Boston por muito pouco, né? Eu acho que Boston tem mais talento, apesar de eu ter feito a minha aposta no Sportsbet.io, que Miami chegaria à final porque estava pagando 10-1, né? Então tá viva a aposta, tá viva a aposta. 4-3 Miami. Pra mim é 4-3 Boston. Acho que 4-3 Miami, mas nenhuma surpresa se der Boston. Ami Miami, a Carol entrou na brincadeira. Nossa, então, Carol. É que eu não sei nem se vai pra 7 jogos, gente. Eu acho que não vai. Eu acho que o Miami ganha antes. Então vamos fazer umas análises rapidinhas, assim, ó. O negócio é que quem que vai marcar o Dragic, quem que vai marcar o Jimmy Butler. Exato. E aí a gente tem o Marcus Smart e o Jaylen Brown, que foram dois animais aí. Então, assim, eu acho que o Smart vai ficar no Jimmy Butler, né? Porque é um cara mais velho, mais experiente, tem um respeito maior defensivamente pela arbitragem. E o Jaylen Brown vai acabar ficando em cima do Dragic, porque eles não vão colocar o Kemba Walker, porque senão eles vão atacar o Kemba Walker toda hora. Qual que é o segredo ali que vai ser dessa defesa do Boston, né? É eles evitarem fazer muita ajuda. Então, quanto melhor no um contra um eles ficarem, vai dar menos arremesso pros chutadores do Miami. Duncan Robinson, Tyler Hero, Kendrick Nunn. Então, se Miami conseguir fazer uma estratégia em que eles consigam passar por esses jogadores, passar por essa defesa de um contra um, de pick and roll do Boston, aí aumenta a chance. Mas se não, eu vou ver uma pequena vantagem aí pra Boston. Eu acho que tem um fator bolha que a gente não tá sabendo, gente, o que tá acontecendo. Do nada acontece uns bagulho bizarro. Eu acho que o Jimmy Butler vem muito confiante, muito mais do que o pessoal do time do Boston. O Boston, não sei. O Boston, pra mim, ele tá sempre meio, ai, será? Ai, não sei, ai. Vocês fazem a análise técnica? Eu faço a análise psicológica dos acontecimentos. É que você está esquecendo de um fator muito intrigante.
intrigante que nos últimos anos foi extremamente importante contra o Boston Celtics. Ah. O fator Kyrie Irving. Não está mais lá. Eu não sei. Olha, não é coincidência. Não é coincidência. Para de falar isso por causa do meu Brooklyn. Nas duas vezes que eles se encontraram na temporada regular, 2-0 Boston. Diferente. Miami ganhou na bolha. Miami ganhou na bolha. Diferente. Miami ganhou na bolha. Para mais comentários assim, para mais resenha que a gente tem, você pode entrar no nosso grupo do Telegram, que a gente sempre fala aqui. E ali a gente coloca todos os vídeos que saem, às vezes o YouTube não entrega, a gente sabe o problema que acontece das entregas. Blá, blá. Se você está no grupo do Telegram, você vai receber todos os links. Você vai receber os comentários exclusivos do Gui durante os jogos, antes, depois, do que ele acha, do que ele não acha. Se a gente bater 1000, que falta pouco, né? Falta menos de 50 pra gente bater 1000 pessoas no Telegram. Aí a gente vai fazer um sorteio daquele boné do All Star de Chicago que a gente trouxe, que é maravilhoso. O link tá aqui na descrição. Se você quiser fazer essa apostinha aí que o Guilherme falou, o link também está aqui na descrição do sportsbet.io. Vamos seguir? Então, Bruno, Lakers e Houston. Como eu gosto de falar do Houston! Lakers e Houston. Vamos falar do jogo 4, onde Lakers ganhou, abriu a vantagem para 3-1. Anthony Davis com 29 pontos e 12 rebotes. LeBron com 16 pontos, 15 rebotes e 9 assistência, flertando ali com aquele triplo-duplo maravilhoso. Harden apagado nessa partida, mas tem um porquê do Harden estar apagado. O time do Lakers está sabendo marcar muito bem o time do Houston. No primeiro quarto, 28% de acerto das bolas de 3 do Houston Rockets. 62 a 24 pontos no garrafão tá levando o Lakers em cima do Houston Rockets. Nos rebotes ofensivos, o Lakers é o segundo time que mais domina, ele tem uma média de 11.3, nesse jogo eles fizeram 12. Ou seja, antes dessa série, Houston Rockets, quando ele tinha um aproveitamento de 40% dos seus arremessos, ele ganhava, ele não tinha perdido para ninguém. Ele pegou 3 jogos, o Lakers, teve o aproveitamento de 40% e perdeu os 3 jogos. Sem contar o negócio do small ball, que a gente vem citando desde o início, desde que essa série fechou. 172 pontos dessa série foi só no garrafão do Houston. O Lakers perdeu aquela primeira partida, entendeu ali onde estava cometendo seus vacilos, entendeu que Harden é um jogador que você não pode deixar ele ali no 1-1, não pode vacilar com ele, então eles montaram uma estratégia também diferente, eles começaram esse jogo com o Magui no banco, o Lakers, exatamente para montar essa estratégia de fechar e abrir a eles aí nos arremessos no perímetro, que deixa ele chutar, deixa esse time chutar contando que não seja o Harden. E exatamente isso, o Lakers está fazendo uma excelente série 3-1, hoje pode mandar o Houston para casa, ainda tem aí um certo descanso ainda aí para pegar o Clippers. Vocês acham que ainda tem alguma chance aí do Houston fazer alguma coisa? Eu vejo nas entrevistas, nas coletivas, o James Harden bastante frustrado. Vê que ele tá tentando e não tá dando nada certo. Não. Ah, é que a gente sempre vem falando, o Houston é um time de um homem só, né? Tipo, a bola fica na mão do cara, não, nada acontece. Tirando toda a parte que as pessoas vão falar que é hate e tudo mais, Houston é um excelente time, tem excelentes jogadores. Eu acho que principal problema deles é a questão do small ball com o Lakers, então o Lakers agora tá sabendo aproveitar isso. E tem também essa questão do monopólio, né? De pegar a bola, bater sozinho e tentar arremessar. Não tem, às vezes perde muito a estratégia. E o Lakers entendeu isso e tá acabando com eles. Quando a gente vê com a temporada, é meio que se dilui. Os problemas vão se diluindo, porque você vai pegando times diferentes. E aí, às vezes, as necessidades e os seus defeitos, eles vão aumentando e diminuindo. Quando você tá num playoff, que você joga jogos seguidos com a mesma equipe, e você tem os seus problemas, eu acho que, né, ainda mais um time como o Lakers, contra um time como o Lakers, ele fica muito mais evidente. E aí é frustrante mesmo, entendeu? Mas isso a gente vem falando já em todas as temporadas do Houston. Exatamente. Todas as vezes a gente fala, a bola tá muito na mão do cara, o D'Antoni, não sei como que é, ele sempre teve os times assim, que a bola fica mais na mão do armador, não sei o que, mas tipo... E aí, como é que a gente faz, entendeu? Tipo, como que a gente sai dessa situação e eleva para uma final de conferência? Como é que esse time consegue chegar numa final? Porque já estamos falando aí de vários anos, com o mesmo problema, né? Tipo, e aí, como que a gente faz? Eu acho que tem que ser o pulo do gato, que o Houston não tá conseguindo fazer há muito tempo. Muitos anos que a gente fala, Houston chega na hora do vamos ver, não consegue, por quê? Porque tem um estilo de jogo que em playoff não funciona. E agora, sem cara grande para defender, causa um desequilíbrio muito grande na defesa do Houston. Tanto que o Ron tá metendo bola, o Caruso tá metendo bola. Por quê? Porque os caras estão completamente livres. Eles têm que dobrar no LeBron, eles têm que dobrar no Anthony Davis. Os caras rodam a bola, tá lá, livrinho, pum,
Pumba. Eu, sinceramente, acho que de hoje não passa. Se acontecer um milagre de o Houston ganhar um jogo, mas não vai além dos 6 jogos. E aí, acho que o D'Antoni deve rodar. A partir daí, nós vamos ver a capacidade do James Harden se adaptar a um outro técnico. Uhum. Porque foi com o D'Antoni que ele ganhou um MVP. Deveria ter ganho outro no ano em que o Westbrook ganhou. Deveria ter sido do Harden também, porque ele jogou demais. Mas deram o MVP para a estatística. E aí, assim, vamos ver quem que vai chegar de técnico, se é que vai realmente mudar. Senão, infelizmente, o Harden vai acabar pegando essa fama de que é um jogador bom de temporada regular. Eles tiveram o Chris Paul, né, na última temporada. Não deu certo, tipo, um excelente armador. E era exatamente esse problema, o Chris Paul não podia ficar com a bola. Contra o Lakers, né, gente? LeBron. E mesmo assim, eles estão penando, hein? Vamos falar a real, que o Lakers deveria estar dominando muito mais esse jogo, hein? Eu aprendi que do LeBron a gente não aposto não. Nunca contra o LeBron mais. Nunca, eu já falei isso 2 anos atrás. Falei, jamais aposto. Tá o LeBron, eu já até contra o Kawhi eu já vou apostar no LeBron. Bruno, eu queria te agradecer primeiro pelo filtro que você conseguiu pra gente lá no Instagram, que tá sensacional. Se vocês não usaram ainda, vocês vão lá no Instagram e usam o filtro do Shrek, que tá maravilhoso, já vai vir outro. Já emenda em Clippers e Denver, Bruno. Obrigado e vai lá usar o filtro, que é da hora. Usa o filtro, marca a gente, que a gente vai repostar todo mundo que usar o filtro, porque o filtro é lindo. Clippers e Nuggets! Vamos contar um pouco sobre história, alunos. Nós tivemos aí uma série de Denver e Utah Jazz. 3-1 para o Utah Jazz. No jogo 5, nós falamos, acabou. Não vai ter mais jeito. Denver não tá se encontrando em quadra, não vai dar em nada. Jamal Murray surgiu e conseguiu transformar a virada. 4-3. Tivemos ali agora, Clippers e Nuggets. Jogo 5. 3-1. Jamal Murray surgiu e ganharam a partida. Detalhe, vamos lá. Primeiro tempo excelente do Clippers. Eles chegaram a abrir no segundo quarto 11-0. Eles abriram uma mega vantagem. Terminou o primeiro tempo 56 pontos, 43 do Paul George e do Kawhi. Paul George apareceu finalmente, né, nos playoffs. O Nuggets chegou a perder de 16 pontos esse jogo, mas chegou no último quarto, virou, acabou com o jogo. Jamal Murray e Jokic jogaram muito. 22 pontos para o Jokic com 14 rebotes. Murray, 26 pontos e 8 rebotes. Kawhi terminou com 36 pontos e Paul George com 26 pontos. A questão é a seguinte. A gente vem citando muito aqui neste rodada, o Guilherme principalmente, e o Clippers teve alguns jogos na mão, ou seja, jogos ganhos, e aí eles chegam no final e entregam. Porque eles acham tanto que aquele jogo já está definido, está decidido, simplesmente entregam e perdem. Isso é um grande problema. A gente está falando de Dallas, que estava desfalcado sem o Porzingis. Denver Nuggets, que é um time bom, mas não é um time que tem o mesmo nível de atletas do Clippers. Mas se começar a dar uma vacilada, se pega um Lakers ali e dá uma vacilada, amigo. Então eu queria. A minha questão é a seguinte com vocês. Vocês acham que o Denver ainda tem alguma chance? Eu acho que bem pequeno, mas existe porque é um bom time. E se passar, precisa melhorar isso, porque senão o Lakers vai dar uma papada neles? Eu acho que ainda é difícil o Denver, porque a qualidade do Clippers em relação ao Dallas é muita diferença. Só que o Clippers está dando esses vacilos. Então, para completar as informações que você passou, o Clippers ganhava por 16 pontos, faltando 9 minutos para acabar o terceiro quarto. A partir daí, o Nuggets ganhou por 63 a 42. E o Jamal Murray, que terminou o jogo com 27 pontos, só no último quarto fez 22. Além de Michael Porter Jr., que saiu falando demais. Verdade. Depois do último jogo, que a bola tinha que sair mais da mão do Murray, do Jokic, que tinha que jogar de maneira coletiva. E tudo bem, podemos até concordar com isso, mas você não fala isso na imprensa, você fala isso no vestiário, fechado lá. E aí ele tava zerado até faltar 1 minuto e 11. E o moleque é bom de bola. Meteu uma bola de 3 que foi definitiva praticamente pro jogo, né? Nesse 1 minuto e 11, 7 pontos pro Michael Porter Jr., 5 pontos pro Los Angeles Clippers. Então, se você deixa um cara que não é Jamal Murray ganhar moral, ele vai ganhar o jogo pro Denver, como foi que aconteceu. Eu acho que eles vão ganhar do Denver, porque, afinal de contas, agora esse próximo jogo eles assustaram, né? Tipo, né? Mas tá estranho. E agora, ainda mais com o Kawhi, jogo 6, eles vão vir focados pra acabar. Mas se dá um vacilo e perde, é 50. Já voltou, pra mim é campo neutro. Aí é 50-50 e o Denver tem total chance de passar. Gente, é triste, porque se eu não tivesse na bolha, né? Ia ser incrível pra cidade de Los Angeles, né? Tipo, puta.
Puta merda. Jogo toda hora lá rolando. Nossa, ia ser muito bom. Ia ser, tipo, ó, sensacional. É isso, gente? É isso. Vamos aqui só fazer aquela brincadeirinha, assim, rápida. Vamos. Aquela que é gostosa, que todo mundo quer saber. Se der Clippers e Lakers, quem passa? Lakers. Clippers. Ui, a Carolina! Botando fé no Lakers. Eu vou falar que eu tô começando a achar que o Lakers tem potencial, hein? E se for Denver e Lakers? Lakers. Lakers. E se for... Não tem como o Houston passar. Não tem como. Desculpa, gente. Se for Miami, galera. Lakers. Deixa nos comentários aqui. Vamos lá. Miami Lakers. Nossa, o Dwayne Wade tá como, nossa, gente? Deixa nos comentários aí, galera. Só Miami e Boston. Quem vocês acham que passa? Que daí no próximo rodada, a gente faz essa enquete. Deixa lá se é o Miami, por que é o Miami. Obrigado pela sua audiência. Obrigado, Milwaukee. Obrigado pelo seu comentário. Porra, Milwaukee, sério, melhore, né? Segundo ano não dá, né? A gente se vê no próximo vídeo, se fala no Instagram e etc, etc. Twitter, vai Gabriela. Manda um tweet lá pra Gabriela, que ela gosta. Ela gosta de responder os tweets. Isso, que é isso? Ótimo. Eu não tô aí, bro. No meu você tá, então. Eu sempre aponto. No meu você tá aqui, ó. No meu você tá aqui. Printa, a gente manda lá no Telegram. Printamos todos? O seu frame, Gabriela, saiu maravilhoso. Então faz de novo, né? Faz de novo, porque no você dorme também. Comigo, Guilherme. Você dorme comigo. Nossa, no meu a Gabriela tá demais. Nossa, no meu a Gabriela tá demais também. Beijo, tchau, beijo, tchau, beijo, tchau. Beijo, tchau.